Certeza. Vai, dá um, viado. Eu não quero ir à frente. Okay. Eu não sei se podemos continuar. Mete o ar. Ok, já tem outro. Está morto, está morto. O Rafa, ai meu Deus! Eu estou divertido aqui. Alguém para a base, vocês dois vão à base, deixa aí o Rafa com ela. É, eu vou, não vou. O Rafa mata a Easy. Easy. Cantei o top. Easy.